Fala aí, galerinha, belezinha? Mais vira aqui do GT5 Polícia. Pronto, vamos lá pra mais uma patrulha aí, pessoal. Hoje tamo de camara, hein? Highway Patrol aí. Polícia rodoviária, né, mano? De camara, hein? Esse camaro tá lindo pra caramba, hein, velho? É um camaro especial aí, Z alguma coisa, né, mano? É bruto, pessoal. Os rodão preto aí. Lindo, hein? Bom, pessoal, já vai deixando aquele like aí, tá? Compartilha o vídeo, se inscreve no canal. Quem puder também se tornar membro, hein? Bom, vambora, pessoal. Hoje promete, hein, mano? Polícia rodoviária aí de Camaro. Bom, pessoal, e já tem uma ocorrência, hein? Veículo roubado aqui. Tá trafegando aqui na rodovia. Vamos fazer a abordagem aí, né? Nossa, esse veículo aqui, cara. Limpar nossa viatura aqui. Começar o plantão que ela limpa, né, velho? Hoje não tem pinote, cara. Ó, o indivíduo já tá se evadindo, mano. Ele aqui, velho. Ó, já tá dando pinote mesmo, mano. Bora, bora. Sai, cara, sai. Começar já com pinote, né, mano? Nossa, viatura em primeira pessoa é ruim. Tentar acertar esse pneu aqui. Bora lá, cara. Vamos no acompanhamento aí. Fugir ele não vai, né, mano? Ó, se rendeu já, né, velho? Ó, malucão. Desce, desce. Puxão. Deita, deita. Vai puxão, cara. Perdeu. Vai puxão, mano. Puxa minha 12. Calma aí. O indivíduo já tá rendido, velho. Bota o engarrafamento, cara. Bota o trânsito pra passar lento. Beleza. Puxa minha viatura aqui pra cima, velho. Beleza. Tá, agora sim dá pra gente fazer a prisão do indivíduo aí com segurança, né, cara? O trânsito tá passando devagar aí. Bem movimentado aqui, né, cara? Meteu o grampo aí. Stay there, stay there. Beleza. E o cara parece que tá usando drogas, mano. Vou fazer o teste nele aqui. Christ almighty. Just whatever. Whatever's. Opa, opa, opa. Já era, mano. Tem pinota aqui não, cara. Realmente parece... Deixa eu parar o trânsito. Agora já era, mano. Agora já era. Fechar a via aqui. Beleza, velho. É, pessoal. O indivíduo tava sob efeito de drogas aí mesmo, mano. Mesmo o cara algemado, mano. O cara tentou fugir com o veículo aí não, né, velho? CPF cancelado. Bom, fazer a segurança aqui, né, cara? Agora aguardar a perícia aí. Não tem jeito, né, mano? Eu não ia correr atrás dele de novo, cara. Preguei bala mesmo, mano. A perícia já chegou ali atrás, mano. Capotaram, mas que ótimo, hein? Solicitar de novo, mano. Solicitar de novo, velho. Os caras bugaram ali.
tá, deixa eu liberar logo o trânsito aqui, vai. Dá pra fluir, vai. Pelo menos o lado de lá, né, cara? Aqui o pessoal fugiu aí, abandonou os veículos com medo, né, velho? Pelo menos o lado de lá o trânsito flui, ó. A vanzinha da perícia lá, ó. Chegando lá no fundo. Aguarda aí, pessoal. Pelo menos tem uma faixa liberada aqui, né, cara? Começa a ter esses veículos aqui da via. Solicitar os guinchos, né, cara? Vamos liberar a rodovia toda aí, mano. Os proprietários abriram nada os veículos. Tow truck. Assistance required in, Del Perro. Beleza, hein? Tá, pelo menos o veículo foi recuperado aí, né, pessoal? Oh, wow. Oh, no. Tow truck. Assistance required in, Del Perro. Vai dar trabalho pro pessoal dos guichos hoje, hein, mano? É bom que a gente movimenta a economia, né, cara? Beleza, mano. Faltam alguns veículos abandonados aqui. Tem duas faixas já liberadas. Opa, botão errado. É pra solicitar o guincho. Opa, que beleza, hein? Olha aí, cara. Eu fiz a revista sem querer e acabei... encontrando aí muita droga na maleta do carro aqui, na mala, cara. Nossa, que bom, né, mano? Encontramos drogas também, né, velho? Solicitar o guincho aqui. Tow truck. Assistance required in Del Perro. Pena que o cara fugiu, né? Bro, no pictures, okay? Let's go. No pictures. Pera aí, eu... Tá muito engarrafado aqui, mano, mas os caras tão vindo, velho. Ai, opa, beleza. Pronto, vamos nessa, cara. Bora lá pra nossa Honda, cara. Que bom, mano, na sorte ali a gente ainda aprendeu muita droga ali no fundo do outro veículo, né, cara? Esse pessoal correndo aqui, mano. Vai, cara, sai do meio da pista, vai, vai, vai. Vai ser todo mundo atropelado aqui, cara. All units, assault with a deadly weapon in, Pacific Bluff. Segurar a via aqui, né, velho? Enquanto o pessoal não corre ali. A não ser atropelado, né, cara? Sai, mulher, sai daí. Beleza. Sai daqui, velho. Esse Camaro novo é bonito, cara. Levei um tempinho pra gostar dessas lanternas aí, né, velho? Acostumado com o modelo antigo, mas... Até que agora é bonito, velho. Tá, bora pra cá, velho. Muito bom, já começamos com um pinotezinho aí, né? Ninguém vai fugir do nosso Camaro não, cara. Vai lá, amigo, foi mal, mano. Você deu certo aí. We have a possible 211 in Grande Sonora Desert. Cadê ele nos veículos suspeitos também, né, mano? Bom, foi um veículo desse que a gente aprendeu droga, né, cara? Achei... Tá. Vamos puxar a placa aqui. Target vehicle license plate. Opa! 6 George Zebra Frank 237. Gostei, filho, vai. A traffic violation. Approach with caution. Costa aí, cara, vai.
Beleza, já dei ordem de parar ali. Parece que é uma medida administrativa. Eu vou puxar de novo aqui, cara. Tá prestando atenção no trânsito. Acho que é o veículo sem seguro. Ah, é. 66 George Zebra, Frank 237. A traffic violation. Approach with caution. Beleza, bicho. Diminuir aqui a velocidade do trânsito, né? O pessoal passar devagar, vamos lá. Deixar arma e punho, né? Nunca se sabe. Tá com o licenciamento atrasado, pessoal. É isso, cidadão. Desde o veículo aí, por gentileza. Vou fazer logo uma abordagem completa, né, cara? Oh, my bad, homie. Se o modo sem colaborar, né? Ah, agora foi. Como sempre varia, né, mano? Demora. Tá, vamos puxar. Me dá sua identidade aí, cara. O veículo já tá apreendido, tá? O licenciamento atrasado aí. Downesio Autista. Ó, o cara tá armado aí, mas ele tem permissão pra tá com arma, né, velho? Permissão concedida, mas eu vou ficar esperto, né? Ver que o maluco fica putaço aí, né? Bom, vamos puxar aqui, ver se ele tem passagem. Válido, beleza. Você ingeriu droga, cara? Vou fazer o bafômetro nele aí, aproveitar, né, velho? Thank you. Zero nível, beleza. É, não vou nem fazer o teste de droga, né? Só fazer uma busca no veículo aqui e a gente libera. Libera pra ele ir pra casa a pé, né, cara? De táxi. O veículo tá prendido. Olha, a gente encontrou uma shotgun, hein? A gente encontrou uma arma de fogo, mas... ele tá com permissão, né, velho? Ele tá com permissão pra estar armado, então tranquilo, velho. O veículo vai ser apreendido, tá? Medidas administrativas mesmo. Né? Assistance required in Banham Canyon. Solicitar um táxi pra ele ir embora aí, velho. Não vou largar ele aqui, né, velho? Pra não ser atropelado aí. Guardar o táxi aí. Beleza, pessoal. Ocorrência resolvida aí. Tranquilo, né, velho? Citizens report. Units respond code 3. Tá, vamos lá, cara. Um acidente de trânsito aí, mano. 400 metros. Putz, mano. É na areia da praia, cara. Eu não sei como é que eu vou chegar lá, cara. Vou fazer o seguinte. Vou voltar aqui com calma aqui pelo acostamento. Deixa eu ver se eu acho um acesso por aqui, velho. Acho que aqui dá pra descer, beleza. Vamos pôr o Camaro na areia, mano. É viatura policial, né, mano? Então, de boas. O que é que esse maluco tava fazendo aqui na areia, né, velho? Não pode trafegar aqui veículos.
Cara, solicitar um resgate aqui, velho. I need some damn backup, man! We have medical aid requested in Pacific Bluff. Respond code 3. Cadê, mano? Tem placa aqui pra gente puxar? Tem, né, velho? Ó, o resgate já tá chegando. Deixa eu consultar se o veículo não é roubado, né? Target vehicle license plate 090 X-ray Union 879ers. Target is 10-4. Ai, caraiba, mano. Agora vamos ter que chamar o resgate pro resgate, mano. Mano do céu, velho. Não, deixa quieto, mano. Ah, tão vindo aí, mano. Tá. Fia, tá drogada, né? Acho que tá precisando fazer o teste de droga você, velho. Veio trabalhar bêbado, mano. Será que dá pra acionar o guincho daqui, mano? Vamos ver, velho. Ai, mano, coisas inusitadas só acontecem aqui nos meus vídeos, né, cara? As ambulâncias são como lanchas, né, cara? Dá pra soltar guincho, velho. Um guincho longo. Tow truck. Assistance required in the ocean. Uhul! É bom que a gente toma um banho de mar, né, pessoal? Que escritório, né, velho? Vai, mano, sobe. Aí, ó. Deu prejuízo pra cidade, né, cara? A paramédica veio trabalhar bêbado, mano. Tem que solicitar de novo. Acho que o maluco já morreu, né, cara? Solicitar logo os legistas, mano. Pera aí. Required in the ocean. Eu acho que esse aqui já tá em óbito mesmo, mano. Vai embora, filho. Nossa. Que coisa bizarra, maluco. Deixa eu iluminar aqui pros caras. Beleza, agora só preciso de um guincho, né, velho? Tow truck. Assistance required in the ocean. Bom, pra gente não é novidade, né, pessoal? Nós já sabemos que de todo GTA. As ambulâncias, o pessoal é tudo doido, né, cara? Não tem jeito, mano. Ué, estão buscando o que, mano? Tem alguém no mar, cara? Ah, o outro paramédico, né, velho? Acho que faleceu aí. A gente solicitou o guincho, né? Que bizarro, mano. Vamos sair daqui, vai. É afogamento, ó. Resgatar o outro corpo aí, ó. Olha lá, ó. Tá vindo ali, pessoal, ó. Dá pra ver boiando ali, né, cara? Ó, conseguiram. Beleza. Eu nem me liguei, cara, do segundo paramédico, né, velho? Eu vi a mina nadando. Pensei que só tinha ela. Vambora, pessoal. Que tá resolvido já. Cadê? Deixa eu ver se eu acho ela por aqui, né, mano? Se ela tiver por aqui, a gente vai conduzir, né, mano? Que aí já foi homicídio agora, né, velho? O parceiro acabou falecendo ali. A gente não acha mais não, velho. Beleza, mano. Inusitado, velho. A menina foi trabalhar drogado mesmo, cara. Ou tava oferecendo ambulância pra ir manjar, né? Ai, ai.
citizens report a civilian requiring assistance in Chumash. Beleza, pessoal. Bom, então eu vou ficando por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham curtido aí. Se vocês deram um like, até o próximo episódio, hein? Agora vamos só ajudar o cidadão aqui, tá com o veículo quebrado.